falaram comigo. Falaram assim: Jailson Live, grava um vídeo como se você tivesse no som do Cyborg, no som do futuro, se ele ainda assistisse. Portanto, bora ver como é que vai ficar esse vídeo de Jailson Live no som do Cyborg. Bora lá, gente, bora! Ia ser mais ou menos desse jeito se fosse Jailson Live no som do Cyborg, no som do futuro. Bora, meu Cyborg! Já estamos na área! Joga tudo pra cima, Verdelho, bota na pressão. Joga! Verdelho, solta o batidão. Solta essa batida. Bora começar, meu som do futuro! E a galera quer pressão. Joga a mãozinha pra cima, faz o C! Pressão total! Vai começar! Pressão total! Olha o Cyborg da área! Toma, vai! É bagulho doido, porra. É bagulho doido. É bagulho doido, porra. A pressão do Cyborg! O som do futuro! O sapinho tá doidão, o verdelho tá na pressão. O sapinho Jailson tá na pressão. Jailson. Aí vem pra Já estamos na área! dançando sem parar. O som do Cyborg! Dançando sem parar. Toma, vai! O sapinho tá doidão. O É bagulho doido! Acelera aí! Toma! Só que dava liberdade aí nos vídeos do Jailson Live, gente. Deixa um comentário qual é a aparelhagem que você quer que o Jailson Live grave, como se estivesse fazendo aquela participação, beleza? Pressão total, vai! É o certo pelo certo, nada duvidoso. É o certo pelo certo, nada duvidoso. Hoje o vídeo é do Cyborg! De vilão, veio pro rock doido com a mente de vilão. Joga! Tá tudo dominado, tá tudo dominado. Faz o C do Cyborg! Vai sentar pro malvadão, A pressão do Cyborg vai começar! Joga a mão pra cima! Tô dando rock, amor. Achando que eu amo, fudido. Pressão total! Achando que eu amo, fudido. Joga a mãozinha pra cima, vai! Eu vou te empurrar, Vai mesmo! eu vou te empurrar, É o Cyborg! vou te empurrar, O som do futuro! eu vou te, Pra começar, eu vou te, quem toca pra você se ligar? eu vou te empurrar. É o Live! Jailson DJ Patrício e Batidão. Pressão total do Cyborg! Se você tá gostando, gente, pega esse vídeo aí do Cyborg, pediram pra mim nos comentários. Aí eu tô gravando aí pra galera que pediu, gente. Pressão total do Cyborg, garoto! Avisa que o Cyborg chegou! É do tempo do som do futuro, vai! Joga pra cima, vai! Vai ser uma atrás da outra, meu som do futuro! Joga a mão pra cima! Faz o C do Cyborg! Jailson Uma máquina de fazer sucesso. Eu quero saber agora, gente, qual é a cidade do interior que você tá vendo esse vídeo do Jailson Live? Meu amor, por que me abandonou? Nunca mais ligou. Abração do som do futuro! Toma, vai, meu Cyborg! Avisa que o som do futuro chegou! Pressão total! É mulher, tu tem sorte, mulher tem? Eu tenho sorte de conhecer, eu tenho sorte de amar você. É o tempo do Cyborg! Puro como o ar. Fazenda Real! E do Eletro!
Só quem tá gostando do valor, deixa o like pra nós. Compartilha aí. Vai, vai. Se eu soubesse o que fazer pra tirar você da minha cabeça. Duvido que você vai encontrar pra namorar. Cara, como já é o celular. Um coração tão puro. Deixa o like, gente, pra nós. E compartilha aí, dá um like bacana pra nós, hein, gente. Põe no comentário também aí, ó. O vídeo que você quer que eu gravo pra vocês aí, ó. Bota o nome da tua cidade agora. Não faça você sofrer. É pra parar dos vídeos, José, é? Não para, não para, não para. Não para, não para, não para. Não Quem não compartilhar, eu vou parar de gravar os vídeos, hein? para, não. Não para. É o Cyborg! Não para, não. Não para, não. Não para, não. Não para, não. Deixa rolar. Pode deixar rolar! Só vou deixar rolar os vídeos. Só quem me seguir, compartilhar e deixar um comentário aí! Produção, vai! Assim. Assim. Avisa que o Cyborg chegou! Assim. Produção total, vai! Assim. Assim. Faz o C! Vai no passinho e treme no passinho da águia. Vai no passinho. Beleza, meu galerão? Se você gostou aí desse vídeo aí do Just Live, como se fosse uma participação minha do som do Cyborg, o som do futuro, se ainda existisse, deixa no comentário se você deu valor, gostou aí desse vídeo, beleza, gente? Aí me segue, compartilha e deixa bastante like nesse vídeo pra gente todos os dias gravar vídeo desse pra vocês, beleza? Tamo junto, Just Live explodiu.